Mostrar aquilo que vales, sem medos, sem receios do que os outros possam dizer. Hoje, imagino Simão, um rapaz cheio de talento, vontade e humildade. Estás mais pronto, não entres em pânico, sabes a tua apresentação, de frente para trás e de cima para baixo. Vai tudo correr bem. Supostamente no relatório temos que meter só a capa e depois é logo introdução. Sim. E... não te esqueças que é só tipo umas páginas. Olha, acho que devias aumentar os olhos e diminuir o nariz, ficava muito mais interessante. É porra, Simão! O programa fechou-se, man! Não percebes nada disto! Nada! Bom dia a todos! Vamos lá fazer silêncio! Temos algum voluntário? Calma, respira! Alguém vai dizer alguma cena, calma, sério. Tenha calma. Não há voluntários? Então vamos começar pelo fim. Quem é o último? Oh, caraças! Então, como ninguém é o último, vai tudo para o exame. Oh, Simão, acho que é melhor falares. A turma vai ficar bem chateada. Já ninguém gosta de ti, vão passar a odiar-te. Última oportunidade, senão vão mesmo para o exame. Senhor, é o Simão! Eu avisei. Já foste. Boa apresentação. Bom dia, o meu nome é Simão André Pereira dos Reis. Vou apresentar um trabalho denominado Aquisição e Tratamento de Imagem Estática no âmbito da disciplina de CGA, lecionada pelo professor Rui Macedo. Vamos lá começar a apresentação. Sim, calma. Ninguém te olha para ti. Respira. Afinal, está na hora. Podem sair. Estás a ver? Não gostou nada. Bora para o lanche. Oh, estas bolachas são uma delícia, meu. O que é que vamos fazer nas férias? Vamos passar o dia todo a jogar computador, pois não? Olha as minhas bolachinhas. É que é pessoal, para descobrir a teira ser sempre para rasgá-las. E é, pois é! Já falta pouco, já são quase as férias. Temos de covar umas loiras. Marina, espia para o teu cabelo. Não, caraças. Ah, não deve estar a pensar em mim, esquece. Uma loirinha, uma bejeca, uma jola, um compal de cebada. Capiche? Compal agora vende bebidas com álcool? Vamos, tu és burro. És mesmo um burro. Porra, já olha. Explica lá essa cena. Meu com Deus. Pau de cevada? Há com cada ideia, com caraças. Ouviste bem, meu? Uma festa de com pau? Temos que ir, meu!
estás? Então. Tens um lenço? Não. Oh, pá. Esta constipação. Então, e andas nessa escola? Ando. Tiram o quê? Comunicação. Isso é muito fixe, esse curso. Esse curso é muito bacana. É, pá, tem que ir fazer xixi. Ei, eu deixo ali o pó-pó-pó! Já que não há compal, leve estas minis. Eu de certeza vão gostar. É mesmo assim, Romão. Eu sempre soube que tu nunca me enganaste. Irmão. Oi, Emílio! Estou a ver. O que foi? Bacana, vai com a gente. Pelo menos tu não queres me levar. Cá estão elas. O Simão trouxe para a gente. Mas agora vai ter que levar um panhão destes. Anda lá, porque ele é bacana. Ah, bora que já está a noite. Foi rápido, não gosto nada disto. Ah, dá muito pressa, é? Vamos com velocidade. Ah, pá, não me chateias, meu. Eu relaxo. Vamos trazer esse chato, pá. Está tudo bem. Oh, o caixa é bacana, vai junto. É. Ele vai começar aqui a aprender com o. Ele tem a parte dele. É, pá. Não, só para que a gente chega. Sei lá, porque está ele. E é o puto que andas botes, mano. Aqueles é que tu não bates. Ah, puto, aquilo para mim é trânsito. Ah, mano, tens um carro todo tuning e nunca te vi fazer nada. Estás sempre com coisas. Para isso compravas um charuto. A competência deste carro até as caricas de cervejas saltam. Ai, Oxu, olha aí esse ferro. O que é aquilo, meu? É que é, Dredge. Isso anda é só para o cenário. Contra isto, miúdo, ter de bicicleta para não gastar gasolina. Deixa de ser pussy, pega no teu melhor carro, puta ali na grelha. Está-se bem. Para ti nem precisa ser o melhor. Mac, traz aí a Mac. Pé de sangue! Macker? Que nome ridículo. Deves-te arranjar um desafio melhor, puto. Fracos. Vamos a isto, mas com as vidas precações. Então, miúdo, estás pronto? Sim. Qual é a voz? Tua mãe e um depósito. We'll be right back.
Como é que é, miúdo? Não basta teres um grande carro. Falta teres mãozinhas. Vai treinando, que eu vou ter com a tua mãe. Bem, como isto é lindo de dia. Ai, isto é brutal. Bora sair. Bora. Uau. Isto é lindo. Isto por acaso é muito bonito, é? Mas eu já estou com uma fomeca grande e as minhas bolachas já acabaram, não é? Ia para falar nisso. As minis. Vamos já, vamos já. Bora. Começar bem o dia. Eu nem gosto de tal como. Estou para ver o que é que eu vou comer. Mas este parece o compal que nos foi roubado. Olha lá, Simão, e se fosses comprar o teu pequeno almoço, aproveitava-se trazer mais umas minis, que elas estão quase a acabar. O que é que dizes? Mas eu não conheço nada disto. Vá, vai lá. Olha, vais sempre em frente e vais vir andar. Mas eles nem me deram dinheiro. Não acredito que nos deixaram aqui. Pai, eu não acredito. Deixaram-nos mesmo aqui. Fogo. Já andamos tanto. Já não entendo o sentido da nossa vida. Parece que andávamos mesmo muito. Tabletas para Paris. Estou mesmo triste. Olha, vamos andando por aí. Estou cheio de sono. Já não aguento mais. Isto improvisado, até que é confortável. Aquela noite foi demais, mano. Foi demais mesmo. Ai, olha-me aquilo, meu. Aquilo foi noite. Noite de caneca mágica, a antiga. Só pode, meu. Opa, olha o estado dele, pá. Eu vou lá saber se o gajo precisa de ajuda. Tu, como é que é a tua vida? Vens? Não, já viste as horas, já são 11h30. Casinha, está na hora. Vai lá, vai, é? Amigo, vai. Vai à tua vida. Porta-te bem. Porta-te. Toma! Não me assalte, eu não tenho nada. O que estás aqui a fazer, pá? Eu estou aqui a dormir, os meus amigos deixaram-me cá sozinho. Tu deixaste assim?
Sei lá, se calhar não eram meus amigos. Não, tem, não tens onde dormir? Tenho aqui. Está a vir? Opa, bora. Bora, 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 bora. Mas eu nem te conheço, vou contigo. Opa, não confias? Não. Como é que te chamas? Simão. Seja a primeira. Simão. Pecas. Hã? Pecas. Precisas ter medo, primo. Anda lá, Simão. Pá, anda. Bora. Não vou fazer mal, pá, então. Não me faças mal, não tenho nada para roubar. Para que eu tenho que te roubar? Olha, bora, bora, por aqui. Pá, Simão, olha, eu tenho comida lá em casa, roupa, tenho caminha para... Oh, Simão, Simão, anda, meu. Tu estás desconfiado porquê, meu? Estás desconfiado do quê? Minha mãe sempre disse para não sair com estranhos e... Tá, mas e o teu primo, hã? O teu primo, o Alfredo. O Alfredo, esse mesmo. Até eu conheço o Alfredo, pá. Ah, conheço. Então claro que conheço, ó. Desde o primeiro ciclo. Oh, cagando a primaço. Então o Alfredo, meu. Oh, pá, bora, meu. Bora. Aquele assim gordo. É gordinho, com o bigodinho como o meu. Oh, bala, bora, pá. Já estás lá em casa hoje, e para a semana, o que tu quiseres. Oh. Eita, estás com sorte! Olha, bolachinha, fresquinha da boa, hein? Toma noite. Queres? Queres o quê? Oh. Porquê que tens as bolachas no frigorífico? Porque nem isto era tudo é fresquinho. É isto, é tudo fresquinho. Tudo. Sumindo limão, queres? Pode ser. Toma. Cuidado, hein? Que isto é feito pela minha mãe, é de qualidade. Moscatel! Não quero, obrigado. Não? Não, ficas pelo limão? Que... Faz bem. Ovo? Queres um ovo? Ovo não. Ovo? Sim, um ovo, claro. Então. Bem bom, qual é? Então um ovo. Proteína. Um monte. Antes de ir dormir, faz-te muito bem. Mel? Queres mel? Já estou farto de mel. A minha avó tem muito. Ah, tua avó tem mel. Oh, então não falta lá em casa. Piripiri. Mostarda com cerveja. Não quero. É de qualidade. Não queres mesmo? Couves! Queres uma couve? Não. Olha. Epá, eu estou bem assim. Estás ainda bem. Então olha. Queres mais nada, olha. Mas fica. Oh! Olha o que eu descobri aqui. Gostas? Gosto. Então. Mete o dedo, mete, dai. Anda. Hã? Está um bocado seco. Está seco? Queres um copo? É para buscar um copo. Olha, um para ti, um para mim. Pois. Olha, mas eu. Não é sério que não queres? Um moscatel? Não. Eu não, eu tenho aqui o sumo. Mas fica. Oh, que bom mel. Oh, docinho, até escorrega. Oh, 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 oh. Ui! Tá bom? Tá? A minha mãe é demais. Acho que é um suminho de limão. Come bolacha, abre isso. Pá. Não tens fome? Hã? Sei lá, se quiseres piripiri, eu tenho. Está batido. Queres manteiga? Não, eu já estou bem. Tá? Oh, isso é, oh, é de serem frescas. É de serem frescas. Regra dos 5 segundos. Toma. Eu não quero. Comi bem ao jantar. Não quero? Não quero. Obrigado. Até me bebei. Estás a gostar? É.
Está bom, está. Estão boas as bolachas. Já vi a cor, está boa. Vês, elas frescas até são boas. Não me está a falar de nada. Ah! Está bom? Mas as bolachas estão boas, estão. Estão? Fresquinhas. Está bom? Mas lá na Ericeira é tudo assim? É tudo fresh. É tudo fresh. É como o peixe, é tudo fresco, é de hoje, percebes? Fui buscá-las hoje ao supermercado. Isto é assim. Isto cá na Ericeira vive-se os dias todos, um dia de cada vez. É tudo hoje. Tudo hoje. Queres comer peixinho? É fresco. Queres comer cabelinha? Fresquinha, de talho. Come. Come tudo. Passa, filho. Anda. Ora, não ligues à desagumação que isso... Oh, noitada já ser usada. Tens aqui o sofá, como se fosse teu. Pá, obrigado. Não te arranjas melhor hoje, mas aí te arranjaste. Hã? É melhor do que tu estavas. Cá porra, é só frio, só. Dorme bem, meu querido. Até amanhã. Obrigado, boa noite. Se tiveres alguma coisa, apita. Já viste a sorte que nós tivemos? Estamos muito bem instalados. Cara de refia, com alta casa. Oh, desculpa lá incomodar, mas esqueci-me daqui do pormenor. Ah, oh, tenho que ativar aqui qualquer coisa, mas está um bocadinho lento. Até amanhã! Ah, oh, Packer, o que é isto? O que é que é? O que é estes sinais? O que é estes sinais? Perguntas-me tu. Oh, amigo, isto tem muita história. Isto é Ericeira, isto tem muita história. Olha, aqui isto é quase como um hotel. Esta praia serve como hotel. Porque caso tu queiras um aluguer qualquer, pá, não tens onde dormir, estás a perceber? Mas para ir para a noite, metes nos copos, metes nas canecas mágicas e tal. E coisa, vens para aqui, alugas a casinha, tens a tua alguinha durante a noite, cá estejas seco, percebes? Pois, amanhã, cá estejas com frio, tens o selinho sempre à porta. Oh, isso não falha, não falha. Aqui, amigo, isto aqui é... coisa, estás a perceber? É truque, coisa. Tu há de perceber, pois é para a frente. Esta tem muito que se liga, esta menina. É uma caneca. É uma, mas não é uma caneca cá aqui. Não. Além de ter gravidade, olha aqui, é que ela nem chega a tocar no piso, ó. Oh, olha-me isto, isto é mais que magia, pá. Isto é mais que magia, a Ericeira é linda, pá. Olha, isto para ti tem quanto quantidade, diz-me lá. Parece uma caneca de chá, aquela do... Pequenina, não é? De 20, coisa e tal. Agarra assim. Pois, pequenina. Parece. Mas que magia, esta menina aqui, tem mais de um litro lá dentro. Mas como é que cabe um litro numa caneca? Magia. Nunca viste o Harry Potter? Vi, quando era mais pequeno. Lá está. É magia. É magia, amigo. Tu bebes, oh, que nunca mais acaba. Estou a falar a sério. Tens cá uma noite, tu, oh, nem te perdes. Mais que uma noite e tu estás perdido aqui, meu. Isto aqui é a pior parte desta praia, que eu não gosto de nada. Isto é o que me indigna nesta praia. Não consegues perceber o que é que se passa aqui, o que é que isto diz aqui? Isto é o quê? Umas casas de banho, é o quê? Não, isto é a divisão de sexos. Então? Uma coisa que eu não gosto de nada. É assim, tu, caso queiras vir com a tua menina para a praia, não podes. Não, eu não deixo. Tens de trazer qualquer coisa para separar, olha. Vai tudo, vai desde parede ao dossiê. Oh, amigo, tens de trazer qualquer coisa, não podes estar agarrado à menina. Eles não deixam. Pronto. É, pai. Regras, leixam. Depois levas
multa de lixos. Aqui! Aqui, esta coisa assim, parece uma saia, mas não, não é? É um chuveiro. Sabes para que é o chuveiro, não é? Deve ser um em casa. Tomar banho. Pois, lá está, quando estiver cheio de sal no corpo. Sal ali da água, que estás a perceber, não é? Mas aqui para te lavares. Pronto, é quase isso. E caso vivas aqui, não é? Mas te lavar. Pronto. Aqui, isto é uma perfeita ajuda para ti. E para mim também, né? Durante a noite. Porque isto tem a ver com a caneca mágica. Tu tanto bebes a caneca mágica, tu tanto gostas. Depois abris para cima, que isto é uma rampa logo aqui, já vais. Abris para cima, estás a perceber? Eles dão-te isto, que é pá, já não tens forças aqui nas canetas, pais, já está pior. Estás pior da perna, oh mano, tens de ter companhia, né? E é a cadeira. Agora aqui, isto. É um desporto muito praticado na Ericeira. Agora aqui no verão, agora esta estação, e tu ides de ver, ides de ver. Isto é o surfista. E o que é que ele faz? Vai correr para a água, né? Para coisa, para saltar. Ele vai, tudo maluco, aqui está a prancha, ele vai, tuc, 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 e antes de se atirar, vai a abelha por trás e pau! E quando lhe dá a patada, o gajo atira-se, ó, oh, quem se atirar mais assim é quem ganha. E depois é rebata, ó, foda, ó, mano. Isto é tipo corrida, estás a ver? Mas isso é... Há muitas coisas aí. Principalmente aos fins de semana. Aos fins de semana, que é que... Quando vem para cá, muita gente, né? Pronto. Pratica-se esse esporte. Agora, isto. Isto é óbvio, acho eu. É um peixe. Que é que, pois, é um peixe. Né? E para que está aqui o peixe? Diz-me lá. Qual é a lógica de estar aqui o peixe? Não sei, isto é Ericeira, é para pescar, cidade. Pois! Uma vila por isso pescatória. É que eu te digo, por isso é que eu te digo, esta praia é quase como um hotel. Por causa do peixe? Tens casa para comer, tens caneca para beber, tens uma cadeira para andar e tens peixe para comer, oh mano. O que é que tu queres mais? Pois? Tens tudo! Pois. É ou não é? É. Queres ir ver? Vamos. É isso? Estão indo! Bora! Bora! Oh, pega, isto está vazio! Não tem cá ninguém! Oh, Simão, é assim. Tens de perceber. Início do verão. 9 da manhã. Hã? 9 da manhã. Canecas mágicas. Pá! Tens de perceber, meu. Tu não podes ter tudo, pá. Né? É? Ainda há bocado. O que é que tu viste ainda há bocado, quando a gente estava a vir para aqui? A velhota? Oi! A velhota. Sabes o que é que ela veio cá fazer? Quê? Veio cá recordar os velhos tempos. Os tempos em que ela era uma campeã. Porque sabes quando... Olha, ela ganhou 3 medalhas de ouro seguidas. 3? 3, não é brincadeira? Fogo. Tá. Ah, pois! É muito trabalho. Muita bejarda na canela do homem. Ah, acredita? Ainda há bocado. Estava ali também um mamuxilhão, ainda anda ali. Ó, oh, olha ela ali. Ah, não caias! Cuidado, ó! Ó, você! Traga um aquilinho para mim! Há pessoas que abusam. Depois vão para ali. Depois admiram-se que, olha, cai, o mar é traiçoeiro. Depois acontecem coisas que a gente não gosta, não é? Mas está mansinha, não é? Bate com a cabeça no calhau, pois como é que é? Ninguém gosta. Olha, mas estás a ver? Pessoas já andam a passear. As pessoas já andam a passear. Aquele lá ao fundo está a fazer as marcas das tendas. Está já a fazer as marcações para amanhã, percebes? Se calhar já houve aluguéis amanhã. Tu tens que entender que a Ericeira, isto é tudo um negócio. Isto é tudo um negócio. Estás a perceber? Isto não é assim, meu. Isto não é feito à toa. Isto tem que estar tudo planeado. Ligam-lhe, olha, hoje, o tal, noite da caneca mágica, tendinhas a monte, pá, que a gente nem vai subir, que a gente não consegue, com ossa e cadeira de rodas. Há pessoas assim, há pessoas, é que, há uns que nem têm força nas pernas, nem nos braços, para puxar a cadeira, percebes? E depois tem que ficar por terra, olha, tem que ficar aí. A sorte deles é que há tendas. Ainda não. Agora ainda não, mas vai haver. Acredita que vai haver. Sim. E agora diz-me,
Queres ir lá ao fundo ver a marcação das tendas? Ou queres ir ao spot do truca-truca? Mostra-me o spot do truca-truca, vamos ver lá e conhecer mais as coisas. É? É. Mesmo? É. Então bora. Bora. À minha frente. Truca-truca? Certeza que é um spot de bateristas e tal. Alta cena. É aqui que estão os homens da música? É, mas isto não é aquela música que estás a pensar. Isto é outro tipo de música. É aquela de ir lá devagarinho. Já vais perceber. Música devagarinho? Oh, música devagarinho. Mas é aquela música... Oh, mas é o quê? Jazz? Também pode ser. Isto tudo tem a ver com a jarda com que tu vens. Percebes? Ali, isso é o quarto aí, podes ver. É o quarto. A cena é. Tu vens para aqui com a menina. Ah. Por exemplo, tu vens com aquela vontade grande, pá, mas grande de fazer bem, de fazer. Dá-lhe ali, estás a ver? Tipo, és um DJ, estás sempre a trocar de música, estás a perceber? Uma, e depois. Tum, e depois. Pum, e depois pum, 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 tum. Sempre a trocar de música, percebes? Sempre ali a dar um mix. Tum, meio chumba, tum, tal. Pim, tal. Pronto, é assim. É o tipo de música. E aí, aquela coisa lá do sul que eu te disse, lá da praia, do chuca-chuca. Agora já entendes o que é o chuca-chuca. Já. É mudado de música. É isso, música, mas com ela... A cambalear na música também. Ah, dançar também. Claro, tens que incorporar a menina. Então, vais para aqui passar a música e ela fica a olhar para ti. Pois. Ai, Simão. Tu às vezes, pá, dás-me umas dores de cabeça. Estás a perceber agora? Estou. Música e música. E agora vamos aqui ver o quarto. Ver o quarto. Vai lá, não bates cabeça, hã? Oh, vai de gatos o gajo. Como vês? Estou bem. Aqui é o quarto. Mas aqui não há muito sítio para dançar. Para dançar. Mete a música, mas dançar não há. Oh, amor. Oh, mas o que é que tu queres afinal? Tu queres o tchuca-tchuca ou queres dançar? Queres dançar? Então, para queres dançar, um sítio com música? É o tchuca-tchuca, depois é dançar. Então? Música, tem que haver dançar também. Então, bora. Então, mas vamos aonde? Então vamos ver a discoteca, não queres ir dançar? Mas já aqui é isso. Então, oh, a Ericeira, claro que tem discoteca. Olha agora. Então bora. Então, a Ericeira sem discoteca não é a Ericeira? Ah, vou eu outra vez rezar. Eu gostava que adivinhasse era o nome da discoteca. Discoteca de Ericeira. Simão. Este era o bar do meu tetravô. Como é que o teu tetravô se chama? Era o Gilberto. Gilberto. E isto era o Perla do Gilberto. Percebes? Só que depois ele vendeu aí ao restaurante. Para mandarem coisas. Para mandar este tipo. É. Estás a ver? É aqui o Ouriço. O Ouriço é isto? É. Parece-me uma casa branca só. É uma casa branca. E então? Costuma estar pintada. Não está pintada desta vez. Mas eles pintam. Não há nenhuma ocasião especial. Mas isto, olha esta porta, eu vou entrar agora, com a cabeça. Agora com o início do verão, percebes? Eles vão começar a pintar isto. A pôr aqui sóis. E, ó, já está aqui. Estás a ver o que é que está aqui? Isto já é o começo. Isto é uma espécie de planeta que depois durante a noite dá luz. Parece, mas é uma melancia. Isto parece. Olha. Estrago, esta atividade é uma atividade que não para,
chegar. Até aí, pontão durante a noite. É. A tia José foi morreu de cancro no pulmão. Morreu? Talvez ela fumava? Fumava. Talvez isso é só uma trinca, Bel. Mas é para eu vou morder isso? Não. Vais fumar. Fumar assim. Puxar. Um puxãozinho. Sim. É bem. Está bem. Vá. Agarra-se. Não te queimes. É, mas não te queimes. Ai, está bom. É bom, não é? Eu não gosto de nada disto. Não gostas? Olha, então fica assim, estás bem assim, fica-te pela alguinha e pelo compal, que da energia não faz mal, é? Olha o gajo! O nome dele é Well, porque o Well come. E para que era assim? É que não estás a imaginar, mas depois tu... Finalmente estão de volta. Estás a ver quem é. Os jogos estão de volta, com um prémio irresistível. Vem da Colômbia, pesa 30 quilos. É o melhor produto que as equipas de marketing podem pegar. Por isso já sabem, para passarem não podem ser eliminados em todas as fases. E as fases são... Cantigas! Yeah! Cantigas, cantigas, é a minha cena, está a ganho. Bora, bora, venham. Elas que venham. Luta livre! Yeah! A próxima categoria é dança! Yeah! Vou dar daquele que isomou então. Bela, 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 Bela. O que é que estás a fazer, meu? E um novo jogo? O Airsoft. Vá brincar, pá, tem calma. Boa sorte. Oh, estes jogos parecem ser engraçados, não podemos participar. É assim, tu podes participar, mas isto é um bocadinho violento para ti, não viste? Aí, armas. Sim, mas tirando aquele, acho que foi normal, não parece ser engraçado. Mas é assim, tu cantar, cantas. É, mais ou menos. Pois, dançar. Pé-tchum. Não, ando-se lá na... Um bocadinho, né? Rancho, não passa disso. Percebes agora o que é que eu estou a dizer? Foi, mas eu gostava de participar, ao mas menos. Pronto, a gente ainda vai analisar o que é. Tá bem? Agora, já viste as horas? Pois. Já passou mais que as 11h30. Como ao outro. Está na horinha. Vai. Garoto! Até amanhã! Tu a cantar deves ser... Mas eu gostei daquilo das battles, se calhar vou participar. Vais participar. Vais participar. É. Mas agora já estou um bocado cansado. Está bem. Pá, já sabes como é que é, né? Caminha. Em
sim. Boa noite, hã? Boa noite, boa noite. Oh! Tô, meu! Tô, então! Que? Vou, mas tu é que pagas esta vez ao primo, que o primo está a moliza. É? É lá no spot do... Sabe, no spot do costume. Tá bem, já vou. Vai, vai. Simão, como é que é? Vejo que o primo ali, lá abaixo no lápis, beber uma canequinha. O que é que me diz? Bora. Bora. Não vais, Simão. Mantei-te na tua. Ainda há pouco nos fizeram fumar, beber. São só maus hábitos. Hoje ficamos por casa. É, eu hoje vou ficar mais por casa. Já fomos lá abaixo. Estás cansadinho, não é? Pois. Está bem, então. Mas eu já bem, é num instante. Está bem, está bem. Dorme aí e faz o que tu quiseres. Tá bem. Até já. Até já. É. Eis, já perdi o sono. Bem bacana. Bora tocar. When you were here before I could look you in the eyes, flow like a feather. Ei, desculpa meu, achava que ia tocar. Tudo bem. Ninguém gosta daquilo que a gente faz. Rejeitaram-nos mais uma vez. Mas quem és tu? Isso agora não interessa nada. Não estás bem a perceber onde é que estás metido. Tens que fugir daqui já. Quer dizer, não é bem como tu pensas. Então, eu fugi, mas eu achei que tu ficaste chateado por eu tocar na tua guitarra. Mas acho que eu fiquei chateado, ok? Então, eu sei um bocadinho a correr, mas eu fui-te escrever lá para os jogos tradicionais daqui da Iriçara, meu. Ah, pronto. Então, tu até tens talento e tal. É, mas tu saíste assim a correr. Então, meu, aquilo tem que ser rápido, meu. Tem que ser rápido, porque as inscrições são poucas. Um gajo tem que ser o primeiro. Coisa, meu. Simão. Nossa. Simão. Ei, Simão, acorda. São precisamente 4 da tarde, olha. Hã? 16 horas.
Está na tua horinha. Bora. Bora que a gente tem que ir treinar lá para os jogos. Treinar? Sim, treinar. Eu tenho um primaço aí. Conheço um primaço que é todo das lutas, é todo dos bonsais e coisas. E a gente tem que ir treinar com ele. Não queres participar lá nos jogos? Quero. Então pronto, a gente tem que ir lá com ele, meu. Ele já me deu uma morada, bora, bora. Ativa, meu, ativa, bora. Mexe os braços. Mexe os braços. Já estou. Bora, bora. Bora. Tem que ir tocar roupa e tudo e ainda estamos aqui. Olha lá. O sensei ali também não está. Ei, Simão, onde é que nós vamos encontrar o gajo aqui? Isto é gigante! Ei, oh mano, este sensei cá para mim é ninja. O gajo vai ser difícil de encontrar. Tu, eu só vejo estátuas, mas se calhar esse sensei até está morto. Pá, mas ele ainda é como um cubículo, mano. Mas ó, olha-me isto, ó, cemitério, só chinocas mortos aqui, ó. Olha. Quem é que diz que aquele não é aquele que está ali partido ao meio? Quem sabe? Mas porquê? O que é que se passa aqui? Mas ele escreveu-te uma carta. É pá, escreveu e deu-me uma morada. Os mortos ainda não escrevem cartas na minha terra. Pois, também na minha. Ah, mas temos que encontrar o gás, mano. Pois. Temos que andar aí, tipo, não sei. Mas estavas a falar em cubículo, cubículo. Sim, mano, eu tenho um cubículo. Está-me a cheirar já, mano. Cheirar aqui? Ele está aqui, ele está aqui. Sensei? Está. Pronto. Oh. Oh, está ali. Ai, olha o meu braço. Olha ele ali. Aquilo é o maluco que está ali. Não é nada. Estava a fazer-me coisas. Lançar-me cumbas para o nada. Aquilo é karaté. Aquilo como é? Vais aprender aquilo? Aquilo é karaté. Mano, estou a dizer. Homem ali. Mano, vamos lá e tu vais aprender. Não acreditas em mim? Ah, eu acredito. Então bora, bora, bora. Me parece muito agressivo. Tu precisas defender, pá. Tu não podes ser assim, meu. Deixa defender. Mas eu... já... Anda! Isto. Bora, isto não é para brincadeiras, mano. Já me estou a sentir, já estou seco, já nem consigo me convencer. Mano, já bebes água. A base é a concentração. Como é que é, velhote? Ela. Tudo bem? Parece que não. Lá, és tu que percebes aquelas coisas bonitas, as lutas e... Mano! Olha, deve estar com ressaca, ou sim. Certeza. Foi duro ontem. Ah, que grande maluco. Eu acho que ele não é sensei, ele é um maluco qualquer. Não, ele é. Mas temos de ir embora, não é ninho. Coisa. Ali já não há? Oh, mano, ele está-te a dar as boas-vindas. Dá-lhe as boas-vindas. Mas eu não sei falar chinês. Oh, mano, diz, faz qualquer coisa, dá-lhe as boas-vindas. Tá bom. Olá! Acho que ele sim percebe. Percebeu, acho que ficou bom. Olá! Já não acabou? Se eu já está ali, já está no... Ah, já está cá. Oh, mano, eu acho que ele simpatizou contigo. Fala com ele, dá-lhe umas técnicas aí. Fala. Boa! Está bem, fica lá! Já gira nada, tipo, não? Mano! Oh, mano, ele está-te a perguntar se queres aprender algumas coisas com ele e o espetáculo, mano! Diz que sim, meu, diz que. Fala com ele! Sim! Isso. Sim! Faz a venha aquela porra sim. Que isso! É. Caralho, Jajá! Cala! Ai, Jajá! Vai! Vai! Eu tenho medo! Vai! Fala com ele! Calma! Eu novo! Nisto! Dá-lhe! Tá na minha mão! Tá!
Oh, mano, eu acho que ele... Não viste? Ele fez assim... Coisa... Deve ser do tempo, mano. Se calhar vai marcar... É amanhã? É amanhã? É para ir para... Se calhar é. É, deve ser para amanhã. Deve ser para amanhã. Fazemos... Pronto. É. Pá, nós vamos amanhã. Embora. Pá. É. Tchau. Até amanhã! É isso, mano. Os óculos da avó Olímpia, aqueles que ela nos deu na Páscoa. Agora, agora estás tramado. Eia, meu! Ele conseguiu mesmo! Acabou-se! Eu sabia que tu ias conseguir, meu! Dá cá mais simples! Oh! Oh! Mão! Estamos já contigo, meu! Estamos já contigo! Ah, eu sabia! Eu sabia que tu ias conseguir, irmão! Olha essa carinha linda! Eu sabia que tu ias conseguir, pá! Eu posso dar me para esse eu sabia! Pá, não tenho perdido, mas... Oh.
mão! Anda, pá! Deve-se as horas do que vai! Ei, cabeça! Anda! Hoje é o grande dia. O Dinho faz mostrar os teus talentos, sem medo, sem receios, do que os outros possam pensar. Hoje vais ser o grande Simão, um rapaz cheio de talentos e humildade. Acredita em ti, miúdo. Que horas são? Puta, não sei, mas já passa para aí uma meia hora. Serão as duas. Já são quatro. Já são 2 horas, pá. Estou com medo. Um gajo chega a horas para ficar cansado, que é para eles ganharem. É. Vantagem. Horas? Então, isso. Vocês viram para a Beto? Silêncio é a melhor resposta. Mana, cuidado, fica aí. Essa carinha de necos, coitadinhos. Vieram o quê? Para a dancinha de salão, foi? Coitadinhos, pá. Mano, só sei que estou aqui há meia hora, nunca mais. É assim, quando... Só tenho mais um cigarro. Quando acabar o cigarro, vou bazar, meu. Deixa-me um cara de outro. Ei! Uau! Uau! Chega. Isto são horas, pá. Mas quem és tu, tropa? Eu chego às horas que eu quiser, amigo. Compreendeste? Façam um favor. Entrem. Você pode dizer que os parabéns ainda terão sido para o leste. Ei! Onde é que vocês pensam que vão? Bem-vindos ao Well House. Estão prontos? Estão prontos para ganhar o prémio 30 kg da Colômbia? Melhor produto. Hã? Que tal? Vamos começar com luta livre. Como eu gosto. Tudo à moca. Simão, já estás a aquecer? Bora, toca a treinar já. Tem que ser mesmo agora. Bora, tem que ser, bora. Agora acho melhor ficares um bocado de parte. É a vez do Timóteo brilhar. Olha lá. Toma aí conta do caniche, estás a ver? Já sabem as regras? Não há regra. Impressionem-me. O que estás aqui a fazer, irmão? Tenho certeza disto. Eu fui treinado pelo melhor sensei do mundo. Vamos lá a isto? Mas isto é porrada! O que é isto? Tu estás a esperar nem um boi, meu. Mas que é isto? Cheiras mal? Isto não foi nada, meu! Isto é luta. É luta. Vocês estão a brincar comigo ou quê? Seus falhados. Vocês não me prestam. Dor daqui para fora. De facto, não sei. Já viste isto? Comparado com o seguinte dissipador, o que é que são estes dois matreques? Por amor de Deus. Vamos para as cantigas. Ver se isto vale alguma coisa. Cantigas! Como é que é? Dão na cena, ou vai ser a mesma porcaria que agora? É preciso ir aí, ao meio? É? Espero bem que não. Perceberam? Bora lá, pessoal! Está aí a minha cabela. Estás a curtir? Yeah. Também estão a curtir aí?
É por isso. Está fraca, mano. Não vens, não vens, não vens, não vens. Para cima das nuvens. Não vens, não vens, não vens, não vens. Para cima das nuvens. Curto, curto. Ah. Mete mais alto. Dá para aqui, dá para aqui. Ok. Estou indo, seguindo o meu caminho, na minha nave, navegando, nunca sozinho. Marinheiro dos sete mares, fazendo pirataria sempre aos pares. Quando trouxeres a tua amiga, vê lá quem é que trazes. Quero boa companhia para os meus. Às vezes sinto-me como se fosse um novo Deus. Adeus, adeus, adeus. Eu tenho as minhas asas, não preciso dos pneus. Não vens, não vens, não vens, não vens. Para cima das nuvens. Bem alto, bem distante daqui. Galáxia 2655, boy, easy. Ain't nobody fucking with my clique. São meu sangue, não me convidem para uma bad trip. Não quero guerras, quero paz. E já sabes, tiveres uma amiga, gira atrás. Para onde? Para onde? Para cima das nuvens. Oh, para cima das nuvens. Vá, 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 já chega. Isso é que não está mal. Próximo! Mas eu não tenho guitarra, meu. Mas tu vais para aqui sem guitarra, saber que havia. Eu não tenho guitarra. Vá lá buscar a minha guitarra lá ao carro que eu trouxe. Sim, sim, vá lá, vá. Se não fosse eu, né? Mais uma vez, se não fosse eu, é sempre a mesma história. Sabe que o rapaz não. Ainda tenho que estar à vossa espera. Aqui quem espera são vocês, não sou eu. Está bem? Oh, aí está o homem! Uma salva de palmas, então. Ah, não, vamos a isso, hein? Já agora? Mostra aí quem é que manda. Like an angel. Yes, he... Oi, para, tá? Obrigado, já chega. Então, mas foi bom? Gostaram? Se eu gostei. Se existe alguma coisa, meu, se eu gostei. Oh pá, por amor de Deus, olha, isto é assim. Este ano temos o Airsoft. Pá, para dar ânimo às coisas, estão a perceber? Só que temos uma surpresa para vocês este ano. Este ano, que é um. Este. Isto é assim. Existem várias armas espalhadas pelo meu território. A equipa que conseguir apanhar as armas e abater os seus compinchas, meus caros, ganha. E sabem o quê? O quê? 30 quilos da Colômbia, meus putos. 30 quilos, ó. Da colar. Vocês não estão bem a par. Percebem? Pá, porque se vocês estão aqui, pá, estão-me a chatear, meu. Estou farto disto. Vocês são uns parados, uns pampos, meu. Meu rico cigano estripador, meu, não é? Não é? Até este pampo está cansado! Olha lá a boca, não vê? Oh, olha para isto. Vocês não prestam para nada, meu. Por isso vá, pessoal, bora lá! É soft, pá! Tiros! Pum! Morram! Bora, pá! Anda a ver, anda a ver! As armas, meu? Estão aqui. Isto é reais, mano. Isto parece-me. Cuidado. Mano, isto é reais. E agora, meu? Matar estes filhos da mãe, bora. Bora. Vá lá. Espera aí, irmão. Ó, pegas, anda aqui as armas.
Olha, é bem visto. Já fico... Ok, escuta. Claro, vai. Não fazes mal. Não fazes mal. Pô, Pecas, pior que isto é verdadeiro, meu. Isto não é soft. Então mata, meu. Mata. Por que estás a fazer isto, Simão? Só, eu gosto de jogar. Tens noção da alhada em que te meteste, Simão? Sim, então. Isto são os jogos tradicionais da Ericeira. Estou a matar pessoas. Ainda por cima por causa de droga. Como é que pudeste compactuar com isto? Eu gosto de participar. Epá. Já, meu. Já morreu. Nem vou mostrar como é que é. Ih, meu, foi mesmo nas beças. O outro está furioso. Eu fui ser ali para dentro e eu vou. Já foi um! Já, já. Fica aqui. Vai, posição. Vai, vai, mata o outro. Aproveita. Quero pensar no fim disto. Nunca ninguém presta atenção em mim. Pela primeira vez na vida, alguém fez com que me sentisse vivo, útil e cheio de valor para acrescentar ao mundo. Sempre fui mais um. Sempre mais um. Há muitas pessoas que vivem para os outros, mas eu vivo muito para mim mesmo. E não acho isso menos válido que a ação dos outros. Chega de me julgarem. Finalmente vão conhecer o verdadeiro Simão. Um rapaz cheio de talento, vontade e, acima de tudo, humildade. É agora. Oh puto, está aqui uma arma. Mas são malas a sério? Ué! Oh, pois bem, podia estar a chamar, não é? Oh meu, então! Oh! Aí já foi este. Olha, olha. Pois, já, já. Fechou os olhinhos, não vi, né? Para nem entrar ao pouco. Pá, olha. Foste bem que aturaste, amigo. É assim que a vida reserva-nos estas coisas. De vez em quando. Gostei muito de ser tua amiga, sério, hein? Gostei muito. Ai, agora vou levar estas duas. Ai, dou que venha. Oh! Oh, olha aqui o nosso colega aqui no chão. Ah, pois. Porquê que não mataste logo o bicho? Não fui eu? Não. Então quem é que foi? Oh, mano, olha, não mandou ele o tiro, mas mandou eu. Oh, a gente trata já aqui não do negócio. Não tenho nada a perder, mano. Vai. Ora, boa noite, meus senhores. Eu até estou espantado de vos ver aqui a estas horas. Nunca pensei que vocês durassem tanto. Não me serviram para cantar, para lutar. Ao menos mataram-se uns aos outros, já nem é mau. Mas agora, bem visto, quem é que vai ganhar os 30 quilos? Hã? Este está morto, coitado. Não passa de um lixo. Tu? Foste banhado pelo Simão. Simão, tu és o vencedor dos jogos tradicionais da Ericeira. Para chega. Quem é o Simão? Milagre, milagre. Mas tinhas dúvidas ao quê? Welcome! Opa, mas... Welcome, house. And the welcome gang. Ai!
Mais nada. Fez nada, mais nada. Este homem é um senhor. Não me enganas tu, mano. Shhh. Agora, tenho dois braços direitos. Esta esquerda. Esse meu posto. Por isso, gostei muito. Tu, podes continuar com esse bigode. Pode ser que chegues. Não te atreves. Não te atreves. Não sais daqui vivo, filho. Tá? Mantém-te no teu lugar. E já agora, podes levar este para cavar uma cova. Já agora, quem é que mandou o gajo ao chão? Foram vocês. Eu não fui. Os mirei. Não fui. É que está o vosso colega. O outro. Está ali fora? Esticadinho. Parece um tronco. Foste tu? Foste tu? Eu gosto deste. Não vai ficar assim. Eu gosto deste Simão. Não vai. Ao menos leva este para casa. Opa, cova, oh, caralho. Anda lá. Epa, o gajo é pesado. Deixa-nos aí o gajo. Olha para o gajo. Já está com uma. Queres uma? Pode ser. Toma, claro. Onde é que vais? Espera aí, meu. Eu sou fiel ao Pecas. És fiel, tu és como aos cães, meu. Rafeiro com pulgas. Mal criado. Já viste isto? Ah bem, fui ao prémio num sítio que eu cá sei, mas passa cá depois. Mas ele até lá era melhor, um bocadinho melhor que tu, não é? Mas não está mal, eu gosto de ir a mesmo. Oh Paulinho, o que é que é o jantar? Espera aí, ó amor. Estar a gozar, só pode. Devem ter caído. É que eu não gosto muito de esperar, já sabes disso. Por isso, mas é lá despachar isto que eu quero ir de férias. Calma lá, que o Brima acaba de chegar para vir ficar perto de ti. Jesus, vai ver. Oh, como ela é linda, oh. Thank you very nice, hein? Bye bye, Mary Bones. Oi, onde é que tu pensas que vais? Nossa conversa ainda não acabou, filho. O que é que fizeste ao Simão? Como aos outros todos, não é? Coitado. Como ao estripador. Ah bem. Well, já deviste saber, mano. Amigos, amigos. Graças à parte, boy. Eu adoro este filho da mãe. Bem, vamos embora. Simão, este ano foi grande concorrente, não achas, Paulinho? Hã? Paulinho, estás a ouvir, meu? É verdade, ainda não te tinha dito. Pá, tenho-te a dar os parabéns se tiveste mesmo, ó, daqui, meu, lá nos jogos. Transformei-me, hein? Ah, pois, ó, já fui buscar lá o produtinho, ó. Cagando a mel, já viste já aquilo? Quando tu experimentares aquilo, até te entrou o nariz para dentro, ó, primo. Xiu, cagando a mel, ó. Aquilo até sabe mal quando metes aquilo na língua. Ui, Jesus, tenho que colhes a... Como é que é? Cheguei, oh. Só. Então, o que se passa? Pá, fogamento imenso, do Vevas, certo? Pá. Mano, Vevas, mano. Timóteo também morreu, pá. Pois foi. Também estou triste, mas pá, estive a pensar
E acho que nos devíamos juntar. Estás a ver? Juntos, mais fortes. Conheço dois, três gajos. Pá, muito bagalhões também. É, isso é que a gente quer. Poderosos mesmo. Estás a ver? Juntávamos e para o ano, limpinho. Era nosso. E pá, já que isso. Depois no fim, tic-tic-tic-tic. Normal, né? Mas tudo bem. Prende, acho bem. Assinadinho. Pá, mas digo já que isso. Ah, oh, não. Pá, esse também já rendeu o que tinha a render ao primo. Normal. Já está a ocupar espaço mais lá no quartinho. Quer dizer, a caminha é. Então. Oh. Olha. Vá, mano. Vá, mano. Pá, obrigadão, é? Vá. Simão, espera aí, mano. Simão, que reação é essa? Porquê tanta pressa, meu? Podes ficar feliz lá com o teu produtinho, porque eu já rendi o que tinha a render, não é? Simão, depois de tudo que eu postei em ti... Eu vou à minha vidinha. Depois de mostrar tanto valor que tu tinhas, correr contigo por aí, tu vais ser assim? Vou. E vou de consciência tranquila. Tu é que vais perder com isso, Simão. Não te esqueças. Fazendo coisas certas, outras erradas. Para onde vais, de onde vens? Quem tu és, o que é que tu tens? Mil e uma fantasias tornarão realidade quando todos à minha volta souberem a verdade. Aventura atrás da aventura. Já ninguém me segura, ninguém me segura. A bala da pistola fura. A pala da jola, o guito não dura. Por isso fica teu compal, seu animal. Dá-te boa energia e não faz mal. Paciência, usa a consciência. Uns acreditam na religião, outros na ciência. Liga ao 112, isto é uma emergência. É uma emergência. Thank you.